senhores telespectadores, na nossa frente há campos intensamente verdes. Estão emoldurados por altas serranias. Estamos na terra de Lafões. A terra de Lafões era, na Idade Média, uma grande unidade, porque na Idade Média não havia, como hoje, nem distritos, nem... Mas havia essas unidades das terras. E a terra de Lafões era uma unidade. Uma unidade na fronteira com os mouros. Por isso, ainda hoje está eriçada de torres fronteiriças. Hoje não, está dividida. A terra de Lafões divide-se, pelo menos, em três concelhos. Digo pelo menos, porque além disso, tem várias freguesias de outros concelhos. Mas pode-se dizer que Lafões de hoje é constituída pelo concelho de Vouzela, pelo de São Pedro do Sul e pelo de Oliveira de Frades. Naturalmente que eu não vou poder falar de três concelhos ao mesmo tempo e vou começar por Vouzela. Até porque me parece que a cabeça da antiga terra de Lafões era aqui em Vouzela. Olhem aquela senhora do castelo, que hoje já não há castelo nenhum, mas a senhora do castelo ficava num sítio onde havia um grande castelo que talvez fosse o centro administrativo de Vouzela. Bom, estão a ver no mapa onde fica Vouzela, onde fica a região de Lafões. Não é longe de Coimbra, não é longe de Aveiro, não é longe do Porto. Estamos no coração da Beira Alta. Toda a história desta região está ligada a um rio, o Voga. Eu agora estou a falar precisamente junto do curso do rio Voga. Bom, e até no lugar que fez nascer o nome de Vouzela. Ali logo a seguir à ponte há a confluência de um pequeno rio, o Zela, com o Voga. Ora, Voga, no latim, era o Vauca. No ponto onde o Vauca se unia com o Zela, surgiu o lugar de Vouzela, que deu a nossa Vouzela. Porquê é que o rio Voga era tão importante? Bom, isto é que é interessante. É que estes outeiros, estes cabeças que se veem ao longe, eram muito ricos em metais. Estanho, cobre, ainda agora, ultimamente, na Segunda Guerra Mundial, apanhou-se ali imenso wolframio. São, portanto, colinas metalúrgicas. E desde cerca de 1000 antes de Cristo, há a notícia e há os documentos evidentes da instalação de comunidades no alto dos outeiros para explorarem os filões metalíferos. Essas aldeias, enfim, apanham o metal é escoado pelo rio até ao mar e é no mar que barcos que vêm naturalmente do Mediterrâneo levam o estanho para fazer o cobre. Esta riqueza metalúrgica de há 3 mil anos continua na época romana. Eu vou-vos agora mostrar um local que mostra isso claramente. Prestem atenção a esta estrada. São lajes, grandes lajes. Estão aqui desde a época romana. É uma estrada romana. Ela vem de Viseu e vinha de Viseu até às minas do estanho. Sabemos que vinha de Viseu porque apareceu aqui um marco miliário que diz que era a milha 18. Ora, fazendo as contas, são 18 milhas certas. Daqui a Viseu. A estrada está num excelente estado de conservação. Se repararem bem, ali ainda veem a marca do rodado de carros de bois. É que a população de hoje ainda continua a utilizar esta estrada com os seus carros
para ir buscar o mato. É uma estrada, ela pode ser do século I ou II depois de Cristo. Estamos aqui diante de 1800 anos de história. À beira da estrada romana, um pouco mais acima, encontram-se umas misteriosas ruínas. São estas que estão na nossa frente. Não sei a história delas, ninguém sabe a história delas. O povo diz que são ruínas dos mouros. Dos mouros, mas dos mouros não são, com certeza. O que se sabe é a lenda. E a lenda é de uma extrema beleza. A lenda relaciona isto com as guerras da Reconquista. Bom, a lenda é esta, ou melhor é contá-la, é a lenda da Dona Mécia. Diz-se que, quando os mouros dominavam as Espanhas, os reis das Astúrias eram obrigados a entregar todos os anos um tributo ao califa de Córdoba. Imaginem, tinham que lhes mandar 100 donzelas. Das 100, 50 podiam ser raparigas do povo. As outras 50 tinham que ser damas da alta nobreza. E andavam então os mouros aqui, de terra em terra, a escolher as moças mais bonitas para as levar como um rebanho para os haréns do califa de Córdoba. Andaram por aqui, escolheram muitas, uma delas era a tal Dona Mécia, e trouxeram-na presa. Ela esteve aqui nesta casa, estava aqui a chorar, quando o noivo dela, que era um cavaleiro chamado Guestansures, soube que ela aqui estava. Juntou um grande bando de cavaleiros, veio por aí, entrou por esse pátio, matou os mouros todos, só não conseguiu matar assim à primeira vez o rei Moro, porque o rei Moro também se defendia muito bem, e partiu-lhe a espada. Então ele não esteve com bem as medidas. Arrancou uma figueira, com a figueira bateu na cabeça do rei Moro e matou o rei Moro com a figueira. Claro que depois o nosso cavaleiro casou com a Dona Mécia e é daí que vêm todos os Figueiredos. Aliás, o nome deste local é Figueiredo das Donas. E é muito possível que tenha sido este topónimo que inspirou esta lenda de Figueiredo das Donas. De qualquer maneira, a lenda tem todo este interesse. Isto é assim uma versão provinciana da lenda galega da Batalha de Clavijo. Diz-se que o rei cristão era obrigado a mandar 100 donzelas ao rei Moro, até que, a certa altura, os cristãos se sublevaram, disseram: não, a gente não entrega as moças. Os mouros vieram, há uma grande batalha em Clavijo, os cristãos já estavam quase subjugados, quando se vê no céu emborrilhar-se uma nuvem branca, a nuvem aproximou-se, não era nuvem, era um cavalo, era um ágil corcel sobre o qual cavalgava a rédea solta, imaginem, nem mais nem menos que o Santiago. Santiago, claro, desembainhou a sua espada e à espadeirada matou os mouros todos. É daí que vem o culto do Santiago Mata-Mouros, o Santiago que se venera em Compostela. É espantoso vir encontrar aqui na Beira Alta este eco longínquo da lenda de Clavijo. Mas esta lenda exprime muito bem os séculos medievais da região. Os séculos XII, XIII, talvez mesmo XIV, em que aqui havia realmente um poder intermitente, eram terras ora em poder de cristãos, ora em poder dos mouros, onde os cristãos tentavam implantar o seu poder edificando torres onde se defendiam dos inimigos, visto que tinham lá a porta muito alta. É engraçado dar uma olhadela por essas torres. Vamos ver a primeira, que é a Torre do Decepado.
uma das torres aqui da região tem ligado a uma tradição interessante. Diz aqui esta lápide que foi aqui nesta torre que nasceu e viveu nem mais nem menos que o Duarte de Almeida, o de Cepado. Como sabem, na Batalha de Toro, o alferes que levava a bandeira portuguesa foi atacado pelo adversário, que lhe quiseram arrancar a bandeira. Bom, mas ele segurou-a com força e então, com uma espada, cortaram-lhe um dos braços. Ele continua a segurá-la. Cortaram-lhe o outro braço. E diz a lenda, não sei, eu não estava lá para ver, que ele segurou a bandeira com os dentes. Ele sobreviveu à batalha. Esse episódio foi verdadeiro e passou a ter o nome, o Decepado. Bem, diz-se que foi nesta torre que ele viveu. Este facto não está rigorosamente comprovado. Em todo caso, é certo que este monumento recorda o heroísmo de um português que não deixou arrancar a bandeira de Portugal. Acho que essa razão era suficiente para os monumentos nacionais não terem deixado chegar a torre a este estado de miséria. Sabem que ela antigamente era como todas as torres. Tinha quatro paredes. Agora já só está em duas. Bom, isto com mais dois ou três invernos era uma vez uma torre. Esta outra torre é a Torre de Câmara. É também medieval. Ela já foi explorada cuidadosamente. E sabemos que foi habitada, pelo menos até ao século XVI, visto que apareceram aqui azulejos hispano-árabes. Bom, depois deve ter sido abandonada. Mas há outras. Há aí uma torre muito curiosa, que é a Torre da Alcofra. Estão a vê-la. A Câmara Municipal comprou aquelas habitações miseráveis à volta e está agora a transformá-la num centro de artesanato e de turismo para explicar a região. Havia uma outra que foi destruída não há muitos anos, já nos fins do século passado, para fazer uma habitação. É claro que estas torres, creio que eram, fundamentalmente, residências de proprietários nobres. Mas no século XVI, as torres deixaram de ser confortáveis, acabou o tempo das torres e vai começar a época dos solares. Mas sobre os solares também vos queria falar. O tempo dos solares está relacionado em Portugal com a expansão ultramarina. Foi gente que foi para a Índia, arranjou dinheiro, voltou, chegou à terra. Está relacionado também com o tempo da chamada corte na aldeia. Como sabem, durante a monarquia filipina, Lisboa deixou de ser uma cidade com rei e houve muitos nobres que, desgostosos, abandonaram a cidade e foram viver para as suas quintas, onde naturalmente não tinham casa. O nobre não ia viver num palheiro. Então fizeram palácios. Alguns, belos palácios. Outros, casas pretenciosas. De qualquer maneira, a parte mais importante da arquitetura civil portuguesa é constituída pelos solares. Estou-lhes a falar aqui muito perto de Vouzela, em frente de um solar. Reparem como é curioso este solar. O solar tem uma capela que é maior do que a casa da habitação. Mas a própria casa tem depois uma porta, a porta é maior que a casa. E a porta tem um brasão de armas e o brasão é maior que a porta. Bom, tudo isto eram espantosas exibições de grandeza e de vaidade. Há solares aqui no norte que só têm
a fachada, não houve dinheiro para fazer mais nada. Muitos conseguiram acabá-los, viveram neles, mas naturalmente era muito difícil manter casas muito grandes que exigiam muita criadagem e praticamente pelo século XIX, depois da Revolução Liberal, os solares são abandonados. Acaba o tempo dos solares, começa a época dos prédios de rendimento em Lisboa. Depois veio o comboio e começa o tempo das avenidas novas. Acontece, os solares, estamos a falar diante de um solar abandonado, há hoje em Portugal centenas de solares abandonados. A nossa arquitetura do século XVIII, do século XIX, ainda uma grande parte barroca do século XVII, está hoje entregue aos ratos. Porquê? Porque é natural, isto é propriedade particular. E a propriedade particular é sagrada. Tem dono, o Estado não pode intervir. E eu acho muito bem. Bem, simplesmente, os direitos da cultura também são sagrados. Não há o direito de entregar ao vandalismo e à destruição cega do tempo os melhores tesouros da arte e da arquitetura portuguesa. Bom, então, como é que vamos conciliar estas duas coisas, ambas sagradas, mas aparentemente opostas entre si? O direito à conservação dos monumentos e o direito dos particulares àquilo que lhes pertence, porque os seus avós construíram ou compraram. Como vamos conciliar? Eu já tenho dito, eu não sou legislador, mas acho que temos legisladores a quem os contribuintes pagam para fazer leis que resolvam esses problemas. Assim é que não pode ser. Os nossos solares estão todos transformados em ruínas que daqui a pouco desaparecem e para já nos envergonham. Até aqui falei-lhes de relíquias, de velhas torres, de minas abandonadas, de solares em ruína, e isto pode dar uma ideia completamente errada de Vouzela, porque Vouzela é o contrário disso. É uma terra jovem, cheia de iniciativas surpreendentes, uma terra a avançar para a frente. Vou-lhes mostrar três coisas que me impressionaram. Venham comigo até lá. Nesta estufa criam-se, e em quantidades importantes para abastecer o mercado, imaginem, bananas e ananases. Bom, as bananas e ananases, como sabem, são dos climas quentes. Como foi possível trazer isto aqui, para esta região montanhosa, junto de Caramulo? A terra é realmente fria. É simples. É que no rio Voga há nascentes de água quente. Fez-se um poço, canalizou-se a água quente, que passa aqui no período frio, na altura das geadas e das neves, e aqui há uma permanente temperatura quente. Daí que seja possível criar bananas e ananases. Não há dúvida, costuma-se dizer que o homem põe e Deus dispõe, mas aqui é o contrário que acontece. Deus põe, mas quem dispõe é o homem, dispõe do calor e do frio. Bom, é claro que isto vir encontrar uma produção de ananases em Lafões é contra todo o senso comum, é uma surpresa. Mas continuam as surpresas. Aqui também na região, agora estou na freguesia de Campia, venho encontrar uma fábrica medieval de papel. Como sabem, até ao século XV não se escrevia em papel, escrevia-se em pergaminho, que eram peles de animais. E nessa altura começou-se a ver que era possível moer
moer o trapo de algodão e depois secá-lo e obter uma pasta, eu tenho aqui, obter uma pasta como esta, que, enfim, onde se podia escrever, e começaram-se a fazer livros em papel. Por desprezo chamavam-lhe o pergaminho de trapo. Ora bem, foi isto mesmo que uma empresária talentosa, a Ana Martins, que até já trabalhou para a televisão, veio para aqui fazer, numa do Pinhal, uma fábrica em que, por processos inteiramente medievais, consegue realizar esta pasta de papel. Este, é claro, como calculam, isto é um papel de luxo, ideal para convites de casamentos, convites de exposições, convites de lançamentos de livros, convites de festas sociais de grande requinte. Bom, e faz-se aqui, é o único ponto em Portugal onde isto se faz. Digo único ponto porque eu adoro estas coisas. Durante algum tempo ia de propósito à cidade da Amalfi, na Itália, onde há realmente uma coisa destas. E eu julgava que era preciso ir à Amalfi para encontrar papel igual ao papel da Idade Média. Afinal, não. Basta vir aqui a Campia, aqui no meio do Pinhal. Vozela não é propriamente uma região de grandes indústrias, mas tem as indústrias suficientes para que aqui não haja desemprego. Indústrias de polimento de mármores, de madeiras, mas eu escolhi uma fábrica que me parece especialmente significativa. É uma fábrica de confecção de vestuário masculino. Aqui, sobre estas mesas, passam por dia 5 quilómetros de tecido. Bom, e da casa saem por ano cerca de 200 mil fatos de homem. 200 mil. Bem, nada disso se vende em Portugal. São fatos para vender em Inglaterra, na Suécia, na Dinamarca, na França, em Israel, no Brasil e em Espanha. Porquê? É que a qualidade da manufatura portuguesa, a qualidade das mãos das nossas trabalhadoras é particularmente qualificada. Os fatos que saem daqui são apreciados pela sua qualidade. Eu estou a falar um pouco mais alto, porque é claro que é este ruído das máquinas. Isto tem um equipamento formidável só. Esta máquina que está atrás de mim está a cortar fatos e tem em baixo 96 peças de pano. Portanto, cada vez que corta uma manga, são 96 mangas, isto faz barulho. Mas parece-me importante isto. É a qualidade das mãos portuguesas. A nossa grande riqueza. Eu digo tanto isto. A gente não tem ouro nem prata, mas tem o povo português. Um outro exemplo em que o passado se transformou em futuro. Até há alguns anos, exatamente 1990, a linha do Val do Voga passava por aqui. Bom, mas em 90 entenderam que era das tais linhas que não são rentáveis e o comboio deixou de chegar ao Val do Voga. Esta foi uma das muitas estações abandonadas. Nós já temos encontrado, por esse país fora, estações que são pardieiros em ruínas, são verdadeiras imagens de desolação. Aqui, pegaram na antiga estação ferroviária e transformaram-na numa moderna estação rodoviária. Conservam ali o depósito de água que abastecia as locomotivas. A estação tem tudo quanto tinha a antiga estação. É a imagem do passado que ficou gravada
na memória de muitos habitantes desta terra. Entretanto, continua a ser útil. Os autocarros chegam e partem para todo o concelho. Junto, exatamente do mesmo modo que a estação foi conservada, conservou-se o viaduto, porque aqui, para chegar, o comboio chegar aqui, tem que atravessar um vale muito profundo sobre o rio Zela. E quando fizeram a linha, o viaduto é de 1912. Para transpor aquele obstáculo, fizeram um grande viaduto, um viaduto muito bonito, que é uma espécie de emblema da vila. Claro, acabou a linha, o comboio deixou de passar, as guardas começaram a enferrujar, aquilo transformou-se num perigo. O Presidente da Câmara aqui de Vouzela foi a Lisboa, foi lá falar com os senhores responsáveis pelo comboio. Olhem que aquilo pode cair. A resposta que lhe deram foi esta. Olhe, para nós, tanto faz que caia como não caia. Aquilo já não serve para nada. Bom, a Câmara chamou a si o viaduto, que é hoje um passeio encantador. É um desafogo, aliás, um dos grandes mirantes sobre a Vila Progressiva. Acho que estes dois casos, o do viaduto de Vouzela e o da velha estação da linha do Val do Voga, são exemplos a apontar a muita gente.